Pessoal, continuando com o nosso Must de hoje, está aí a noite dos destaques, os grandes empresários que receberam homenagem nessa noite de hoje no Destaque 2019 da PPE. Eu estou aqui ao lado do nosso querido Felipe Dantas, ele que há vários anos tem participado deste evento que homenageia aos grandes empresários e às grandes empresas que se destacam no nosso estado do Ceará. Me conta como está sendo para você participar mais uma vez do Destaque Empresarial neste ano, o Destaque Empresarial 2019. Para mim é uma iniciativa única, né, Valne? Todo ano, já é a 30ª edição, não é isso? É o Roberto Farias, juntamente com o Léo Farias, cada vez inovando, né? Cada vez trazendo o talento dessas empresas, juntamente com o Must, que não pode faltar. Eu fico muito feliz, né, em trazer a música, levar um pouco dessa minha história musical e trazer esse nome do Ceará, né? Trazer o nome do Ceará para cá, porque assim, tudo que a gente faz, a gente não pode esquecer das nossas raízes, né, Valne? Então, eu tenho grandes projetos aí para 2019, 2020, grande mesmo, coisa de sul. Você, além de cantar muito e ter esse vozeirão, você está aí todo bonito, de Balreis, todo bacana. Agora me conta, como é para você poder participar dos grandes eventos do nosso estado do Ceará e das grandes festas que acontecem na nossa cidade? É uma responsabilidade positiva, né? E assim, para mim é gratificante, porque esse ano eu faço 18 anos de carreira, né? Comecei muito novo, né? E assim, cada vez mais eu procuro diferenciar o meu repertório, Valne, né? Passeando por Frank Sinatra, música também MPB brasileira e música francesa. E a gente vai buscar também as raízes italianas, porque eu sou descendente de italiano. Então assim, o grande lance é esse, você sempre não ficar parado e não se envaidecer com esses méritos, né? E sim, continuar com a nossa humildade e trabalhando com fé em Deus que tudo dá certo. Os projetos que você tem preparado para o futuro? Tem DVD aí grande com orquestra, né? Tem também programas do SUS, né, que eu não posso falar, programas de TV, programas de rádio, e vem grandes coisas mesmo. Eu só tenho que agradecer a Deus. E também quero dizer, Valne, que vou abrir o show do Padre Fábio de Melo, dia 16 de novembro. Olha, você é meu convidado. Bacana! Obrigado pelo carinho. Eu vou fazer um dueto com o Padre Fábio de Melo, inclusive já está conversando comigo e tudo. E a gente vai fazer esse grande show aí para Fortaleza. Você é um grande amigo meu e quero lhe parabenizar por esse prêmio mais uma vez. Olha, gente, me faltam os adjetivos para falar do Valne, porque, assim, desde o começo da minha carreira eu vejo o Valne ganhando prêmios por cima de prêmios e a gente fica torcendo demais. Parabéns mais uma vez. Não é à toa que, para mim, o Valne é o melhor apresentador do Brasil. Obrigado pelo carinho, pô. Bacana demais. Agora,
quem quiser te convidar, faz como? Qual é a rede social, o Instagram? De que forma o pessoal que está nos assistindo pode te convidar? Pronto, acessa o meu Instagram, @eufelipedantas, com PH, ou então o Facebook, Felipe Dantas, e a gente tem o maior prazer de fazer aquela festa maravilhosa para você. Bom demais, tamo junto, grande parceiro, grande amigo. Abraço pro Balreis! É, grande parceiro, Balreis. Bom demais, não saiu do Must, voltamos já. Isso aí, pessoal, nós vamos ficando por aqui com o Felipe Dantas no palco, cantando e trazendo para vocês esse momento tão importante de homenagem, destaque empresarial 2019, como um dos principais e melhores prêmios da nossa cidade de Fortaleza, do nosso estado do Ceará. Os grandes empresários e as grandes empresas que se destacam durante todos os anos. Quero agradecer à PPE pela homenagem que nós recebemos há 18 anos, sempre como um dos principais programas de televisão do nosso estado, na nossa TV Diário, a TV do Nordeste. Bom, você já sabe, perdeu o Must nas TVs, é só baixar o meu app TV Must, é grátis. Você baixa o app, vai lá, curte as minhas redes sociais, vai lá, me siga no meu Instagram, @valnerhaidar. Vai lá no meu canal no YouTube, TV Must com Raidar. E lógico, você pode também assistir aquele programa que você perdeu. É só baixar o nosso app TV Must. Fique com Deus e Jesus Cristo no coração. Tchau, tchau! Esse programa vem nos informar. Em programa de TV, Must é primeiro lugar e hoje bem representado. Must é agraciado junto ao Valnei Raidar.